Meu nome é Meg Rayara Gomes de Oliveira. Eu sou travesti. Eu sou doutora em educação pela Universidade Federal do Paraná. Atualmente sou professora substituta da disciplina de didática também na Universidade Federal do Paraná. E também sou professora de desenho pela Fundação Cultural de Curitiba. E também sou militante, tanto no movimento social de negras e negros, quanto no movimento LGBT. Eu já ouvi de algumas pessoas, assim, inclusive de algumas alunas, dizer: "Nossa, quando você veio para a sala, a gente ficou pensando: nossa, que tipo de aula que vai ser, que tipo de, sabe, de atividade vai acontecer e parará, como se eu fosse fazer alguma coisa totalmente fora, né, do contexto acadêmico, né, como se eu não fosse uma professora preparada e capacitada para ocupar aquele lugar, né? Então esse tipo de fiscalização revela já uma visão estereotipada da travesti, da professora travesti também. Por exemplo, na sala mesmo, era fingir que eu estava assimilando todos esses discursos, assim, normalizadores. Mas na verdade era só para não me incomodarem, para não me encherem o saco. E como eu não gostava da escola, a minha estratégia era tirar nota alta e passar no terceiro bimestre. E eu entrava de férias antes, então eu ficava menos tempo na escola. Até o perceber, até eu entender, né, a importância de uma formação na vida de uma pessoa, ter uma formação escolar adequada, assim, sabe? Porque depois que eu comecei a perceber que a formação, ela seria uma arma também, né, um contradispositivo. O livro Bom Crioulo, eu li quando eu estava no segundo ano do ensino médio, e foi um livro, assim, que me colocou em contato com um universo que para mim era muito proibido, né? Que era a questão realmente do prazer sexual entre pessoas do mesmo sexo, do mesmo gênero. Só que eu não tinha coragem de ler o livro, né? Porque eu não tinha coragem de ler o livro em público, por conta de toda essa imagem depreciativa que rondava essa publicação. Eu peguei a capa do livro Iracema, coloquei no livro Bom Crioulo, que era da mesma edição, e carregava o livro para cima e para baixo, né? Aí eu lia sem que as pessoas me incomodassem. E o Bom Crioulo, né, a figura do Amaro, ao mesmo tempo que me fez me reconhecer nele de uma forma positiva, também me fez me reconhecer nele da forma depreciativa. Os estereótipos atribuídos a eles eram muito fortes, assim, estereótipos muito negativos. Aí me fazia pensar em outras questões, né, da minha infância principalmente, quando foi esse processo de demonização que eu passei. Sabe? Então era bichinha do capeta, era viado do capeta, moleque do capeta, é o capeta encarnado, sabe? Então essa questão da demonização, ela estava muito presente também no Bom Crioulo. E quando eu comecei a pintar, quando eu comecei a produzir, eu falei: não, quando eu for pintar pessoas negras, serão pessoas negras de uma forma muito potente, de uma forma muito positiva. Sempre trabalhei com desenho. Trabalhei no jornal, no, na minha cidade, eu fazia ilustração. Eu fazia ilustração e fazia, escrevia também, gente. Era uma coisa muito trash, assim, sabe? Porque foi, assim, eu tinha 18, 19 anos e eu consegui um emprego num jornal. Antes do jornal, eu trabalhei numa destilaria de álcool. E quando eu saí da destilaria e fui trabalhar no jornal, assim, foi um momento de emancipação, assim. E ali no jornal, eu conheci algumas pessoas que já estavam fazendo graduação e tudo mais. E isso foi assim, um estímulo também para eu me convencer que eu podia fazer uma graduação. Deixa eu ver se eu
vai abrir. Maggie! Não, porque eu sempre fico pensando assim, se não passar no concurso, eu tenho que me virar de alguma maneira, né? Então, fazer tatuagem é uma coisa que eu gosto de fazer e dar um retorno rápido, assim, né? Consegui fazer o doutorado tatuando também. O que eu percebi foi que aqui tem que o racismo daqui ele era muito mais escancarado, né? Porque no interior o que me incomodava mais era a questão da homofobia. E o primeiro emprego que eu consegui em Curitiba foi numa vidraçaria. Eu trabalhava com desenho técnico nessa vidraçaria. Aí eu estava num barzinho assim próximo, né, da vidraçaria com o rapaz que tinha me contratado, né? E aí a gente começou a conversar. Ele pegou e falou: olha, a respeito da contratação, quem teve a decisão fui eu, né? Esse é o meu chefe me falando. E ele falou, e ele levou em conta a questão racial e a questão da sexualidade. Que ele falou assim: o outro menino era branco, hétero, ele tem mais condições de ser contratado do que você. Então, o que pesou foi justamente a dificuldade que você tem, né, de ser absorvida do que as outras pessoas. Então, foi a primeira política afirmativa que eu tive contato, assim, que eu me senti contemplada, assim, de uma forma muito bacana, assim. Né, e tem aqui essas pedrinhas aqui. Muitas dessas pedrinhas foram minhas alunas do curso de desenho que me deu. Assim, elas me viam bordando. Aí eu trazendo, prof, eu tenho um negócio para te dar. Não sei o que, esses maiores aqui. Tudo veio de doação da Fundação Cultural. Foi bem legal. Com relação a essa questão da repercussão da minha defesa, do meu doutorado. Assim, o que eu percebi, principalmente pelas redes sociais, é um estímulo realmente a continuar ocupando o espaço acadêmico. Sabe, eu recebi muitas mensagens de apoio, muitos comentários no sentido de que, olha, eu estava tentando, eu não ia estudar, mas a partir da tua vivência, da tua experiência, eu decidi continuar estudando, vou insistir, né? Algumas meninas que estão nesse processo de hormonização, sabe? Se sentiram encorajadas a expressar publicamente seu gênero feminino. E esses exemplos, assim, apontam, né, para uma realidade muito diferente daquela que o senso comum supõe, né? Que toda pessoa trans, né, principalmente as meninas trans, as travestis, querem trabalhar na área da beleza, querem trabalhar na área da estética. E, na verdade, é o que nos sobra. Então, são espaços menos opressores, né? Porque é muito cômodo para algumas pessoas achar que, ah, eu consegui esse título, todas as demais conseguiriam se quisesse. E não é bem assim. Os obstáculos que são construídos, eles são muito difíceis para a gente conseguir transpor. E o salto é político também, né? Que quando eu vou para a universidade eu não vou de rasteirinha de jeito nenhum. Tem que ir de salto, né? Porque eu quero que as pessoas saibam que eu estou chegando. Eu não entro pedindo licença mais, eu entro fazendo toque-toque, fazendo barulho. Esse é o vestido, né, que eu usei na minha defesa de doutorado. E aqui é tipo como se fosse um coração. Né? E tem uma marca de tiro ali. E esses fuxicos aí não estão aí por acaso, né? O que é o fuxico mesmo, como se fosse o discurso preconceituoso, comentário maldoso, que vai levar, né, à situação de violência também. E aqui eu bordei o nome de 10 meninas, e o primeiro nome que eu bordei foi o da Dandara, né? E assim, e se eu tivesse continuando bordando o vestido, ele estaria praticamente tomado, assim, né? Eu só bordei o nome de meninas que morreram esse ano. E quando eu digo assim, ah, eu sou a primeira travesti doutora pela Universidade Federal do Paraná, a primeira travesti negra doutora do país,
isso tem que ter um ar de denúncia e não um ar de comemoração, né? Porque não é para a gente festejar, é para denunciar mesmo, né? Porque isso revela a situação de violência, a situação de exclusão que a gente vivencia. É, quando eu falei que eu não ia sozinha para a defesa, né, eu falei, eu estou trazendo comigo essas pessoas que morreram, mas que também, de alguma maneira, elas participaram, né, num processo de abrir um caminho por onde eu transito hoje. Eu tenho essa consciência e é por isso que eu faço da minha presença na universidade um discurso político também. Eu acho que eu tinha uns 17 anos, 17 a 18 anos, que eu soube, né, que assim, da existência da Meg, né? A Meg, uma menina negra da minha cidade, durante algum tempo ela expressava um gênero masculino, ela participava de festivais de música na cidade, ela cantava super bem, assim. E quando ela começou a reivindicar um tratamento no gênero feminino, ela foi colocada de lado totalmente. E ela começou a se prostituir em Maringá, né? E Maringá, por ser uma cidade maior, né, fica a 67 quilômetros da minha cidade. Então havia já uma prostituição de travesti mais consolidada. E ela tinha um apelido muito depreciativo assim no gênero masculino, que eu não vou falar, que aquilo também me incomodava muito por ser negra, né? E as pessoas atribuíam a ela uma denominação muito ruim. E um dia eu trabalhava acho que era na prefeitura, que eu comecei a trabalhar muito novinha, assim, e tinha um grupo de homens conversando, né, acho que estava na minha sala, que eu trabalhava como desenhista de arquitetura, e os caras comentando, lembra do fulano, não sei o quê, não sei o quê, e era da Meg que eles estavam falando. Ah, eu fui para Maringá esses dias, aí eu passei lá perto da rodoviária, né, que é a rodoviária velha, onde tinha um ponto de prostituição, e eu vi o cara lá na calçada, não sei o quê, de mini saia, assim, de vestidinho e tal, todo e sempre tratando ela no gênero masculino. Aí esse mesmo cara disse que parou o carro na calçada, buzinou e começou a chamar ela, né, só que chamou pelo apelido, né, e de uma forma a fazer chacota, assim. Aí disse que ela veio, né, toda no salto, toda poderosa, toda maravilhosa, e quando ela chegou na janela do carro, ela pegou e falou para ele: "Eu não sou o fulano, o meu nome é Meg." E virou e foi embora. Então, e essa história, assim, é uma homenagem para ela e um pedido de desculpa, porque eu não pude, eu não tive coragem de defendê-la. E assim, e quando eu decidi que eu ia ter um nome feminino, era Meg. E por isso que eu sou Meg. E sou muito feliz sendo Meg.